queria aproveitar a oportunidade que a gente acabou de ver esse filme e mostrar para vocês um pouquinho do nosso site, que eu acho que o site do Criança e Natureza pode disponibilizar já alguns recursos que podem ser bem úteis para vocês. Então aí o endereço do site é criançaenatureza.org.br, e quando vocês entrarem no site, se vocês descerem um pouquinho, desce um pouquinho, por gentileza, mais um pouquinho, ali escrito inspirações, vocês conseguem ver esse vídeo. Então se alguém quiser replicar esse vídeo dentro de casa, na escola, enfim, está aí disponível. Ao lado tem uma entrevista incrível do Gandhi Pioski, que inclusive está aqui com a gente hoje, que vale a pena, onde ele fala da questão do brincar com os 4 elementos. E daí eu queria mostrar para vocês a nossa biblioteca, porque nessa biblioteca a gente fez, durante todo esse tempo, a gente fez uma curadoria dos principais livros, pesquisas, artigos que existem sobre esse tema, pensando que justamente quem quiser se aprofundar, quem quiser estudar sobre esse tema, aí está uma incrível fonte de recursos. Então vamos clicar ali na parte dos livros, por favor. Aí quando vocês clicarem lá nos livros, aí está uma série de livros que a gente selecionou, e daí se a gente clicar em algum deles, só para vocês entenderem como é que a gente... Isso. Aí ali está o título, editor e uma sinopse também, assim, do que esse livro trata. Aí voltando lá na biblioteca novamente, por favor. Isso. Aí, clica por gentileza isso. Exatamente. Pesquisas e artigos. Aí tem uma série de artigos, tem inclusive um artigo da Leia Tiriba, que está aqui com a gente. Obrigada, professora Leia. Tem vários artigos aí também, vários estudos, teses, mestrados que vale a pena conhecer. Pode clicar em qualquer um deles, só para as pessoas verem como estão disponibilizados. A gente sempre coloca uma primeira página do artigo. Os que a gente tem acesso a eles em digital, a pessoa vai também, quem quiser, consegue baixar também. A gente também fez um mapeamento de algumas organizações que já trabalham, com a conexão da criança com a natureza, tanto no âmbito internacional quanto no âmbito nacional. Volta lá, por gentileza, na área de bibliotecas. Isso. Coloca ali organizações nacionais. Isso. E é óbvio que isso é só um início, né, gente? Assim, a gente espera que a gente ainda vai colocar. Tá aí, que é aqui do Rio. Moleque Mateiro, inclusive é um dos palestrantes aqui hoje. A Outerbound foi um dos nossos palestrantes lá em São Paulo. Enfim, aí tem uma série de projetos para quem sair daqui inspirado e quer, de uma certa forma, potencializar isso. Tem algumas organizações que já fazem isso, que vocês podem acessar. Tem alguns vídeos também, enfim, esse é o caminho que agora vocês já sabem dentro da biblioteca. Então tem vídeos, artigos, livros, organizações internacionais, nacionais, que a gente já fez esse mapeamento prévio. Aí eu queria mostrar para vocês que o Richard mencionou hoje na palestra dele os clubes os clubes de família, né? E a gente já fez uma espécie de um guia passo a passo. O nosso programa a gente está chamando ele de Clubes Natureza em Família. Daí eu queria mostrar para vocês onde vocês podem achar no site, está ali dentro de nossas ações. Aí, isso. O livro, né, do Richard Wolff, que todos vocês tiveram agora a oportunidade de comprar, enfim. O seminário que a gente está aqui hoje. E ali, Natureza em Família. Então, uma vez que vocês entram lá, pode entrar lá, por gentileza. E o Natureza em Família, como para quem não estava aqui presente, é uma iniciativa que a gente espera até que ela cresça de uma forma espontânea. Quem quiser ir para a natureza não precisa de uma instituição, não precisa, simplesmente basta ter uma vontade, reunir com outras famílias para ter encontros mais frequentes na natureza. Então a gente colocou um guia disponível online, tá ali, ó, ferramentas para organizar um clube. Isso. Aí vocês baixam o guia. Acho que a gente já baixou para facilitar. E daí vocês vão ver que estão passo a passo. Como é que mobiliza as famílias, o que precisa pensar, quais, no local, o que precisa levar, e quando uma vez que está na natureza, que tipo de coisa que você precisa se preocupar. Então é uma maneira das pessoas se estimularem, como o Richard falou, das pessoas se reunirem, se encontrarem, para estarem na natureza com uma frequência maior. Os clubes de família tem um papel bem importante, porque as pessoas se sentem acompanhadas, mais motivadas, as crianças também se sentem super
motivadas pelo fato de ter outras crianças. O Richard mencionou também, assim, as mães e os pais solteiros, né? Acho que essa é uma ferramenta incrível também para fica mais fácil estar ao ar livre, enfim, estar na natureza com outras famílias. Então a gente queria divulgar isso para vocês. Fica aí mais uma ferramenta disponível para vocês poderem se agrupar e se tornarem famílias mais ativas. Acho que é isso. Então, obrigada. Bem, continuando, daremos a palavra aos palestrantes que estarão aqui apresentando a prática de 2 organizações. São 2 casos de sucesso que promovem a conexão de futuras gerações com a natureza. O Ser Criança é Natural e o Instituto Moleque Mateiro. Nas palavras do escritor e filósofo grego Nikos Kazantzakis, a criança engole o mundo avidamente. Ela recebe o mundo em suas entranhas, assimila o mundo e o transforma em criança. Lembro-me de ficar sentado no patamar de nossa casa. O sol brilhava, o ar ardia e eu fechava os olhos feliz. Estendia as mãos abertas e esperava. Deus então surgia. E enquanto eu fui criança, Ele nunca me enganou. Surgia sob a forma de uma criança, assim como eu, e deixava-me na mão seus brinquedos: o sol, a lua, o vento. Ofereço-te, dizia ele, são presentes, brinque com eles, tenho muito mais. E quando eu abria os olhos, Deus desaparecia, mas os seus brinquedos ficavam para sempre entre as minhas mãos. Verdadeiramente nada se parece tanto com o olhar de Deus como o da criança que pela primeira vez vê e cria o mundo. O projeto Ser Criança é Natural nasceu desse encantamento. Foi criado em 2014, quando a bióloga e socióloga Rita Mendonça conheceu a pedagoga Ana Carolina Tomé, uma apaixonada pela infância e por dente de leão, aquela flor que as crianças adoram soprar. Rita Mendonça ministra cursos, vivências e palestras para aproximar crianças e adultos da natureza. Seja bem-vinda, Rita. Boa tarde a todos. Eu estou muito emocionada, sempre que ver como é que vai ser agora. Eu estou emocionada pelo evento em si, pelo seminário, por todo esse processo, né, de construção desse trabalho, desse movimento, de estar de alguma forma parte dele. Estou muito emocionada com a vivência que a gente teve agora na hora do almoço, foi tão curta e tão rica, assim, tão intensa, e me deu algumas ressonâncias assim que a gente fica tocado profundamente, né? E essa apresentação incrível da Cris, que coisa linda. Eu vou contar para vocês o nosso projeto Ser Criança é Natural. Tá bom aqui essa altura do o Ser Criança é Natural é um projeto do Instituto Roman. O Instituto Roman trabalha com vivências com a natureza. Então é um trabalho educativo, no entanto não informativo, ele é exclusivamente vivencial. A gente trabalha com a educação da sensibilidade, a gente trabalha oferecendo experiências para que as pessoas possam ampliar o seu repertório de percepção. E a gente inicialmente trabalhou e trabalha ainda, né, com a abordagem da Sharing Nature Worldwide, da qual somos representantes aqui no Brasil. E depois fomos agregando outras abordagens, como a fenomenologia fundamentada em Goethe e a ecologia profunda. Então, reunindo famílias para
ajudar os pais, porque às vezes, como o nosso trabalho é bem vivencial, a gente percebe que é fazendo junto que os pais se dão conta, então, do que se trata, não é só ir, assim, tem todo um processo que acontece quando a gente está com a natureza e às vezes esse processo tem que ser aprendido também, né? O pai, para chegar no lugar onde a criança está, nem sempre os pais já estão prontos, né? Tem o desejo, a vontade, os pais e educadores, né? Então, o objetivo do Ser Criança Natural é estimular e orientar pais e educadores para a importância de um contato livre, direto e sensível das crianças e de todos, né, com a natureza. Então, uma coisa muito incrível que acontece, que eu acho que nos últimos 300 anos, nessa lógica de mecanicista na qual nós estamos imersos, nós nos acostumamos e aprendemos a olhar para a natureza como um conjunto de formas. Então, por exemplo, a gente olha para essa imagem e a gente vê as formas das folhas, as texturas das árvores, as trepadeiras, e raramente o nosso olhar está educado para perceber ou para dar-se conta ou para entrar em contato com o processo que está acontecendo ali. Porque essa forma, ela é provisória, assim como a nossa forma, né? É mais fácil de entender isso, lembrando que eu já fui um bebê e você é uma velhinha, não é? Nós estamos em permanente movimento, né? Então, por exemplo, quando a gente olha para essa planta, a gente olha para a forma dela, mas na verdade essa forma é muito provisória, ela está em permanente movimento, ela é como se fosse um rio, ela está correndo, né? A vida está pulsando, está correndo dentro dela. Porque eu tenho a impressão, a sensação de que as crianças pequenas, elas se dão conta desse fluxo, elas não estão vendo as formas, elas estão vendo os fluxos. E aí a gente precisa chegar perto desse lugar de onde elas estão. Então, nessas ações presenciais, eu vou pular aqui, depois eu volto para essa. Eu vou falar já de alguns aspectos que são importantes, né? E o primeiro é o tempo, a percepção do tempo. Porque o adulto é mais apressado, a gente está cheio de coisas, a gente está sempre com o relógio. E a criança, logo, ela não tem isso, ela tá em outro tempo, né? Ela está em outra relação com isso, ela está em contato com o tempo essencial da vida. E na medida em que o adulto vai apressando a criança, ele vai ensinando para ela esse outro jeito de se relacionar com o tempo. Então, o tempo é um aspecto essencial de distância, de construção do distanciamento das pessoas com a natureza. Outro aspecto é a intimidade, né? A criança tem essa intimidade e o adulto muitas vezes fala, não, isso pode picar, isso pode fazer mal, ou isso é nojento, ou isso é perigoso, ou isso pode dar alergia. Então o adulto vai construindo na criança esse afastamento da criança e vai consolidando em si mesmo, né? Então, e aí também a criança, ela precisa ser livre, né? Ela que conduz os processos, não é o adulto. Então as vivências que nós fazemos, elas são bem livres, assim, a gente vai escutando no sentido amplo, o que as crianças ali estão interessadas, né? Estão sendo chamadas para fazer. E vai desenvolvendo confiança, né, até dos pais, das crianças nos pais. E eu queria falar um pouquinho mais sobre essa questão dos medos, né, das fobias, que a maioria dos pais que trabalham com a gente, às vezes tem esse gosto de ir pela natureza, mas tem alergia, tem medo, tem fobias, e a gente com essas atividades que são bem sensíveis e bem dedicadas, vão ajudando as pessoas a superarem, né, a irem transformando essas fobias e medos em relações, né, em relações construtivas. Então, para terminar, vou voltar naquele slide lá atrás. Vou falar quais são as nossas ações, então, né? A gente tem os encontros vivenciais,
A gente tem um blog que a gente escreve toda semana no site da Conexão Planeta. O blog também chama Ser Criança Natural. A gente dá cursos presenciais e online. A gente começou uma experiência agora de um curso online para pais e educadores e nos surpreendeu demais, porque o nosso trabalho é todo vivencial, mas os participantes do curso têm algum texto, muitas referências, mas eles principalmente são convidados a organizar vivências com suas famílias e relatar essas vivências no fórum do curso, e aí é que a gente dialoga e dá feedback e conversa com eles, né? Então tem sido uma experiência bem bacana, porque tem participantes de todo o Brasil. A gente está começando a segunda turma semana que vem. Eu vi que já tem alguns participantes aqui que já falaram comigo, mas ainda tem algumas vagas se alguém ainda estiver interessado. E o novo projeto que a gente está construindo agora é o de festas infantis, de organização de festas nos parques e com a natureza. Então é isso. Depois a gente... Aqui. Então o projeto esse é o endereço do projeto, Ser Criança Natural. O site do Instituto Roman, no Roman tem vários outros programas para adultos, né, de formação. E é isso aí, estamos no Facebook, no Instagram e principalmente presencialmente, onde a gente tem a oportunidade de estar. Então, muito obrigada pela atenção.